parar, né? Pega eu batendo aqui, ó, aí sobe. Aí vem aqui embaixo. Lá em cima agora. Bom, minha gente, aqui, como é uma área externa onde vai levar sol e chuva, separamos aqui 10 baldes desse de areia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Areia média para fina, viu? Nem é muito grossa, nem é muito fina. É uma areia média. Agora, para a gente ter um reboco bem forte, vamos pôr um saco de cimento de 50 kg. Agora vamos vir com a água. Vamos adicionar aqui, ó, um potinho de SOS concreto, 200 ml, para um reboco impermeável. Segura o dedo no like aí, gente. Veja bem, minha gente, eu sei que alguém vai falar: Zé, tem que aguar a parede. Negativo, aqui é uma parede de bloco de cimento. Se eu aguar essa parede, a massa não vai segurar, porque vai molhar a parede. Agora, se for um tijolo aí de cerâmica e for no Nordeste, onde é muito calor, aí sim tem que aguar. Mas aqui em São Paulo é frio, estamos aí na faixa de 17 graus, 20 graus no máximo, e a parede é gelada. Se você aguar, não sai. Olha só aqui, ó. Aqui, eu jogando, ó, e caindo aí, ó. Aí, ó. Por quê? Porque a parede molha, ó, e não absorve a massa.
Vocês estão vendo? Aonde pega muito grosso, molha a parede e a massa não segura. Bom, meus amigos, outro dia me pediram para me mostrar o meu reboco, assim, para me encostar a régua. É isso aí, ó. Ó, a minha régua é essa aqui, falta acabar, ó, assim também, e assim, ó. Ó, certinho, ó. Então, tá legal, né, ó. Bati o nível nas pontas, aqui, ó, já tinha colocado no nível, e foi só seguir aqui a parede, ó. Agora aqui, é só eu vir aqui e fechar os buraquinhos aqui, ó. Aqui já enxugou um pouco. Isso aqui tem 6 minutos. Hã? Isso aqui tem 6 minutos. Ó. Um abração, fui. Até o próximo vídeo, deixa aí seu like aí, se inscreve, ativa o sininho, indique para os parentes e para os amigos aí, ó. Lembrando, isso aqui é uma parede, ela não tem umidade, isso aqui é só para não absorver água da chuva. Se for umidade, ela é 200 ml para um saco de cimento com 6 latas de areia só no saco de cimento, aí vai conter umidade. Aqui é só para bloquear a água da chuva que vai vir, aí depois vai vir a pintura e show de bola. Uma areia média, por isso que a massa não deu muita liga, viu? A massa fina tem mais liga, a areia média é menos liga, viu? Fui, um abraço, tchau.